Olá, tudo bom? Aqui é o Fernando do canal Lei da Atração, O Segredo, e nesse vídeo eu vou falar de um exercício do livro A Magia da Rhonda Byrne. E antes de mais nada, eu peço para você que assista esse vídeo até o final, porque eu tenho uma surpresa sensacional para você no final do vídeo. E eu quero agradecer a Isana Coelho pela sugestão desse tema. Eu vou ler o comentário dela. Fernando, gosto muito dos seus vídeos e aprendo bastante a cada dia. Obrigada! Gostaria que você também postasse vídeos da magia e o poder de Rhonda Byrne. Então, eu resolvi gravar esse vídeo com o primeiro exercício do livro A Magia. A Rhonda Byrne fala no livro que você terá que praticar esse exercício durante os 28 dias de gratidão, porque esse é um dos exercícios mais poderosos. Eu quero deixar aqui a minha experiência com esse exercício para você ter uma ideia do quanto é fantástico usar a gratidão no dia a dia. Eu fiquei 1 ou 2 meses sem praticar esse exercício que ela ensina. Às vezes eu paro de praticar algum exercício para começar a praticar outro. Aí eu comecei e me dei conta que tinha parado de praticar esse exercício. Foi aí que resolvi voltar a praticar e aconteceu algumas coisas bem interessantes justamente no mês em que voltei a praticar os exercícios. A primeira coisa é que os meus resultados dobraram em relação ao mês em que não pratiquei esse exercício. Outra coisa foi que no mês que pratiquei esse exercício, eu recebi alguns convites de parceria de alguns produtores de conteúdo e recebi também um convite para realizar uma palestra. A terceira coisa que me lembro é que nesse mês em que realizei esse exercício Enumere Suas Bênçãos, eu ganhei 3 prêmios e 2 prêmios eu ganhei no mesmo dia no serviço. E um prêmio que ganhei por ter batido uma meta. São prêmios simples, mas a gratidão por ter ganhado é imensa demais. Eu ganhei um carrinho de boneca, uma batedeira e uma mala de viagem. Está acontecendo muita coisa fantástica na minha vida. Essas são algumas que lembrei agora para compartilhar, para você entender realmente como praticar esse exercício. Eu estou te desafiando para colocar em prática durante um mês o exercício Enumere Suas Bênçãos. Então, vamos ao exercício? Exercício Enumere Suas Bênçãos. Assim que você acordar, você vai ter que escrever uma lista com 10 coisas que você sente gratidão. A ideia é você fazer essa lista e descrever o motivo pelo qual é grato. Vou te dar um exemplo. Sou verdadeiramente grato por ter energia elétrica em casa, porque posso assistir TV, ouvir música e carregar a bateria do meu celular. Eu gosto de usar palavras que transmitem um senso maior de gratidão. Gosto de usar palavras que geram intensidade. Por exemplo, sou intensamente grato por ter a oportunidade de ter um computador e uma conexão com a internet, porque consigo ter acesso ao mundo digital e consigo usar isso para fazer o bem ao próximo. Depois que você terminou a sua lista das 10 bênçãos, você deve repetir a palavra obrigado 3 vezes para cada uma das 10 bênçãos que está na sua lista. Resumindo o exercício para ficar bem explicado. Primeiro passo, assim que acordar, pegue um caderno ou pode até ser um bloco de notas do celular mesmo. Segundo passo, escreva 10 bênçãos. Isso mesmo, escreva 10 motivos de gratidão. Lembre-se de colocar sempre o motivo pelo qual você é grato. E o terceiro passo, releia a sua lista com as 10 bênçãos e a cada motivo de gratidão que você for lendo, automaticamente você fala a palavra obrigado 3 vezes. Você pode falar as palavras em silêncio se preferir. Procure sentir o máximo de gratidão possível, mas sem forçar nada. É muito comum que se você nunca tenha mantido seu foco para praticar a gratidão, sinta alguma dificuldade. Mas isso apenas vai mostrar para si mesmo o quanto o seu músculo mental da gratidão está enferrujado. Lembre-se que o primeiro degrau é o mais alto e depois todos os outros são quase do mesmo tamanho. Tenha persistência para praticar esse exercício pelo menos durante 1 mês. A minha dica é que você pratique esse exercício todos os dias, de manhã e antes de dormir, se possível também. Nós temos algo chamado foco. Quando você foca em algo, esse algo se expande. Foque a sua mente e seu coração no sentimento de gratidão e as coisas que você agradecer vão se expandir. Eu te desafio a praticar esse exercício durante 1 mês e deixar um comentário nesse vídeo contando as suas experiências com o uso da gratidão. Compartilhe esse vídeo com pelo menos 3 amigos para que possamos expandir a nossa gratidão e ajudar a fazer desse mundo um lugar melhor, com pessoas mais gratas e mais felizes.
Agora vem a surpresa que eu tinha falado no começo do vídeo. Eu vou deixar um link para você baixar totalmente gratuito o e-book 101 motivos para agradecer. Basta acessar a descrição do vídeo para saber os detalhes para baixar a sua cópia digital gratuita. Só peço que faça o download logo, porque eu não sei até quando esse e-book poderá estar disponível para download. Deixe seu comentário com sugestões de próximos vídeos também. Um grande abraço e até mais!